aí pessoal, tudo beleza? Eu sou o Edson Deluca e livro O Gato Malhado e a Andorinha Sinhá, uma história de amor nos tempos modernos. Mano, porque o tema aqui, ó, se trata de um adultério, vamos dizer assim, né? A história de amor de um gato, né? O gato malhado, ele é apaixonado pela Andorinha Sinhá. Quem diria, né, mano? O gato, na verdade, ele queria comer, ele quer comer passarinho, né? A Andorinha é um passarinho, só que ele se apaixona por ela. Você tá entendendo? Tá entendendo? Mano, então é isso aí, vamos lá. Aqui o gato malhado. A história ela é feita pelo Jorge Amado. E vamos lá, né? Vamos ler. O gato malhado e a Andorinha Sinhá. Vamos nessa. Senta que lá vem a história. Eita, peraí. Vamos lá, o gato malhado e a Andorinha Sinhá. O livro foi escrito, né, pelo Jorge Amado. É uma história de amor. Foi feito em Recife em 2009. Em 2009 eu estava fazendo técnico em informática na ETEC de Matão. Tava terminando, né? Entrei em 2008 e consegui terminar em 2009. Bom, antes de começar a história, vamos ler essa introdução. Como que a história ela foi criada, né? Bom, vamos lá. Essa história ela é um presente para o meu filho, João Jorge, em seu primeiro aniversário. Paris, 25 de novembro, 1948. Ao acordar, em agosto de 1976, com a publicação desta velha fábula, ao nome do meu filho, João Jorge, a melhor pessoa que eu conheço, quero acrescentar nessa página de dedicatória do meu afilhado Nicolas Bey, dito Nikili e Niki, tão belo quanto inteligente, e os dos meus netos Bruno, Mariana, Maria, João, Pinóquio, Leão e Cecília, que não a podem ainda ler, e por isso mesmo, como não podia ler João quando eu a escrevi. Os nomes dos netos e o nome da avó, Dona Zélia, que sempre obtém o que quer quando assim decide. Quero dedicá-la, ademais, a alguém que não conheço pessoalmente. Imagino seja homem e não mulher, mas em verdade eu não sei. Trata-se de leitor que há muitos anos, talvez uns 20, me envia a cada 2 ou 3 meses, regularmente, álbuns de recortes sobre as mais diferentes matérias. Tudo quanto lhe pareça de interesse a meu ofício romancista. Assina-se com diversos nomes e se atribui variadas profissões. Um dos seus múltiplos pseudônimos é Jarbas Carvalhal, do clã dos Carvalhal. Além de mim, conquistou ele outros admiradores. Mirabial Sampaio é seu fã incondicional. E quanto a João Jorge, desde menino, devora os grossos álbuns de recortes, dedicando esse livro, iluminado por Caribé, ao amigo, numeroso e anônimo. Quero nele simbolizar meus leitores, brasileiros e estrangeiros de tantos países e idiomas, agradecendo-lhes a fiel estima, honra e orgulho da minha vida de escritor. Londres, agosto de 1976. O mundo só vai prestar para nele se viver, no dia em que a gente ver um gato maltês casar com uma alegre andorinha, saindo os dois a voar, o noivo e a sua andorinha, saindo os dois a voar, o noivo e a sua noivinha, Dom Gato e a Dona Andorinha. Vamos lá, né? E a andorinha está voando. Senta aqui, lá vem a história. Gato malhado. A história do gato malhado que se apaixona pela andorinha Sinhá. Vamos lá, né? Era uma vez, antigamente, mas muito antigamente, nas profundezas do passado, quando os bichos falavam. Os cachorros deles eram amarrados com linguiça, alfaiates casavam com princesas e as crianças chegavam no bico das cegonhas. Hoje, meninos e meninas já nascem sabendo tudo. Aprendem no ventre materno, onde se fazem psicoanalisar para escolher cada qual complexo preferido. A angústia, a solidão, a violência. Aconteceu naquele então uma história de amor. E essa imagem. Madrugada. A manhã vem chegando devagar, sonolenta, 3/4 de hora de atraso. Funcionária relapsa, demora-se entre as nuvens. Preguiçosa, abre a custo os olhos sobre o campo. Ai que vontade de dormir sem despertador. Dormir até não ter mais sono. Se lhe acontecer arranjar marido rico, amanhã não mais acordará antes das 11. E olhe lá. Cortinas das janelas para evitar a luz violenta. Café servido na cama. Sonhos de donzela, casadoira, outra a realidade da vida. De uma funcionária subalterna, de rígidos horários. Obrigada a acordar cedíssimo para apagar as estrelas que a noite acende com medo do escuro. A noite é uma apavorada. Que horror as trevas! Com um beijo, a manhã apaga cada estrela enquanto prossegue a caminhada.
em direção ao horizonte. Semi-adormecida, bocejando, acontece-lhe esquecer algumas sem pagar. Ficam as pobres, acesas na claridade, tentando inutilmente brilhar durante o dia. Uma tristeza. Depois, amanhã esquenta o sol, trabalho cansativo, tarefa para gigantes, e não para tão delicadas rapariga. É necessário soprar as brasas consumidas ao passar da noite, obter uma primeira, vacilante, chama, mantê-la viva até crescer em fogaréu. Sozinha, amanhã levaria horas para iluminar o sol, mas quase sempre o vento, soprador de fama, vem ajudá-la. Porque o bobo faz questão de dizer que estava passando ali? Por causa quando todos sabem não existir tal casualidade, e sim propósito deliberado? Quem não se dá conta da secreta paixão do vento pela manhã, secreta? Ainda na boca do mundo? A respeito do vento, circulam rumores, murmuram-se suspeitas, dizendo no velhaco e atrevido: Capadócio, a quem é perigoso dar ousadia. Citam-se as brincadeiras habituais do irresponsável: apagar lanternas, lamparinas, candeeiros, fifós para soprar à noite, despir as árvores dos belos vestidos de folhagens, deixando-as nuinhas. Pilhérias de evidente mau gosto, no entanto, por incrível que pareça, a noite suspira ao vê-lo e as árvores do bosque rebolam-se, contentes, a sua passagem, umas desavergonhadas. A caçoada predileta do vento é meter-se por baixo da saia das mulheres, suspendendo-as com malévola intenção exibicionista, truque de seguríssimo eleito nos tempos de antanho, traduzindo-se em risos, olhares oblíquos e cobiçosos, contidas exclamações de gulas, as e os, entusiástico. Antigamente, porque hoje o vento não obtém o menor sucesso com toda tão gasta demonstração. Exibir o que, se tudo anda à mostra. E quanto mais se mostra, menos se quer ver. Quem sabe, as gerações futuras lutarão contra o visível e o fácil, exigindo em passeatas e comícios o escondido e o difícil. Um tanto quanto louco, de certo, não vamos esconder os defeitos do vento, mas por que não falar também de inegáveis qualidades? Alegre, ágil, dançarino, de fama, pé de valsa, celebrado, amigueiro, sempre disposto a ajudar os demais. Sobretudo, em se tratando de senhoras e donzelas. Por mais cedo fosse, mais frio fizesse, estivesse onde estivesse cruzando distantes e íngremes caminhos. Pela madrugada, arribava ele em casa do sol, para cooperar com a mãozinha, manhãzinha. Sopra que sopra, com a imensa bocarrona de ar. Apenas, porém, a brasa crescia em labareda. O vento deixava por conta da manhã atiçar a chama com o abanador das brisas e começava a recordar aventuras, a acordar de coisas vistas nas caminhadas sem destinos, nevados topos de montanhas muito acima das nuvens, ou abismo tão profundos que jamais a manhã conseguiria enxergar. Bisbilhoteiro, audacioso, os reis dos andarilhos, rompendo fronteiras, invadindo espaços, vasculhando esconderijos, o vento carrega um alforje de histórias para quem queira ouvir e aprender. A fanática por uma boa história, amanhã se atrasa, ainda mais atenta ao falatório do vento. Os casos, ora engraçados, horas tristes, alguns longos, prolongando-se em capítulos de folhetim. Pouco dada ao trabalho, amanhã deixa-se ficar embevecida a escutar. Risonha, melancólica, debulhada, em lágrimas, quanto mais comovente, melhor a novela, causando irremediável transtorno aos relógios, obrigados a diminuir o ritmo dos pêndulos e ponteiros da chegada da manhã para marcar as 5 horas em ponto. Muitos relógios enlouquecem. Não voltaram jamais a marcar na hora certa, atrasados ou adiantados, trocando o dia pela noite. Outros detiveram-se de vez e para sempre. Certo relógio universalmente famoso, colocado na torre da universalmente famosa fábrica dos universalmente famosos relógios, os mais pontuais do mundo. Ele próprio, campeão olímpico da hora exata, suicidou-se, enforcando-se nos ponteiros por não mais suportar a lentidão da manhã e o atraso geral da produção. Era um relógio suíço, com exemplar senso de responsabilidade e imenso patriotismo industrial. Não só os relógios, também os galos, eles perdiam as cabeças, embrulhando o canto, anunciando a aparição do sol, enquanto a manhã ainda acendia. Atenta às retiradas do vento, viviam de crista baixa, desmoralizado. Relógios e galos fizeram uma denúncia ao tempo. Senhor de todos eles, protesto em 8 itens e 26 razões irrespondíveis. Mas o tempo é infinito, não ligou muito. Essa coisa de uma hora a mais, uma hora a menos, é tolice com a qual não paga a pena preocupar-se quando se tem a eternidade pela frente. Até serve para quebrar a monotonia. Ademais, o tempo não escondia certa fraqueza pela manhã, risonha e inconsequente. Jovem e pouco afeita às regras e códigos, ela o fazia esquecer por alguns momentos a suprema chateação da eternidade e a bronquite crônica. Dessa vez, porém, a vadia
ultrapassou todos os limites da tolerância. O vento tentara dividir o longo enredo em 2 ou 3 episódios, mas ela exigira a narrativa detalhada inteira até o lance final. Já o sol abrasava quando se despediram. Vestida de luz branca, com salpicos e flores azuis e vermelhas, a manhã atravessa por entre as nuvens, distraída, pensativa, refletindo sobre o caso que o vento viera de lhe contar, sonhadora ao recordar detalhes, ligeiramente melancólica. Um autor erudito falaria em confusão de sentimentos. Gostaria de não ser amanhã a própria, com obrigações estritas para estender-se nos campos da madrugada, a pensar nas intenções do vento. Por que eu escolhera ele exatamente aquela história? Haveria uma moral ao retirar do relato? Ou o vento o fizera apenas pelo gosto da narrativa gratuitamente? Amanhã suspeita de intenção oculta, razão secreta, a se denunciar no olhar, entornado do parceiro em inesperado suspiro na hora do desfecho. Suspira o vento por ela, como rumorejam as comadres? Pensa pedir sua mão em casamento? Casar com o vento não é má ideia, se bem amanhã prefiro um milionário. O vento ajudaria a apagar as estrelas, a acender o sol, a secar o orvalho e a abrir a flor denominada 11 horas da manhã. 11 horas que amanhã, só de ranheta, para contrariar, todos os dias entre as 9h30 e as 10. Se casasse com o vento, sairia com o marido mundo afora, sobrevoando o cimo altíssimo das montanhas, esquiando nas neves eternas, correndo sobre o dorso verdes do mar, saltando com as ondas, repousando nas cavernas subterrâneas, onde a escuridão se esconde durante o dia para descansar e dormir. Livre e inconstante, solteirão profissional, pensaria o vento realmente em se casar? Contavam-se as dezenas, as paixões, os casos, as aventuras, os escândalos em que ele se vira envolvido. Citam-se raptos, perseguições, maridos em cólera, juras de vingança. Amanhã balança a cabeça. O vento não pensa em casar, coisa nenhuma. São as outras suas intenções, nefando intenções, como se dizia naquele tempo, de atraso à cafonice. Mesmo assim, vale a pena sonhar. Em volta, em tais pensamentos, vai amanhã, desvaneando, esquecida das horas, os relógios todos eles parados, à espera, os galos sem exceção, roucos de tanto cantar, anunciando o sol e, cadê o sol? Ao canto dos galos, os homens acordam, confirmam uma montra na montra dos relógios às 5 horas precisas para constatar, em seguida, a ausência do sol. No céu, a luz fosca da madrugada se confunde com a gaze cinzenta da cauda da noite. Terá chegado o fim do mundo? Um Deus nos acuda nunca visto. Tantas queixas recebidas, tão grande atraso, o tempo sente-se obrigado a ralhar com a manhã, se bem, ao lhe chamar a atenção e ameaçar castigo, esconda um sorriso, cúmplice do rosto, solene, de barbas e rugas. Amanhã confessa a verdade num gorjeio de pássaro. Meu pai ficou ouvindo o vento contar a história. Perdi a hora. Uma história? Interessou-se o tempo, sempre em busca do que lhe fizesse menos pesada a eternidade. Droga de eternidade. Conta-me, se for realmente uma boa história, não se te desculparei, como te darei uma rosa azul, que medrou há muitos séculos e hoje não se encontra mais, pois tudo mudou. Minha filha, mudou para pior. Nada é mais como antes. Acabaram-se as boas coisas da vida. Ah, um saudosista, o tempo. Senta-se amanhã aos pés do mestre, agita-se as fraldas do vestido de claridade, começa a contar. No meio da história, o tempo adormece, mas amanhã não se interrompe, pois ao debulhar a narrativa parece-lhe escutar a voz cariciosa do vento. Vê a expressa de súplica nos olhos malandros, vento vagabundo e sem pouso. Onde andará? Em que recanto do mundo, bisbilhotando, desnudando? Árvores varando nuvens, perseguindo a chuva, em correrias pelo céu para derrubá-la, por fim, no pasto verde. Íntimos, demasiadamente íntimos, o vento e a chuva, companheiros de vadiagem, somente companheiros, amanhã franze a testa, de repente, preocupada. Parênteses. Tan, tan, tan. Próximo capítulo. A história que amanhã contou para ganhar a rosa azul foi a do gato malhado e a da andorinha sinhá. Ela escutara do vento, sussurrada, com enigmática expressão, e alguns suspiros, a voz plangente. Eu a transcrevo aqui e por tê-la ouvido do ilustre sapo cururu que vivia em cima de uma pedra em meio ao musgo, na margem de um lago de águas podres em paisagens inóspita e desolada.
Velho companheiro do vento, o eminente sapo cururu contou-me o caso para provar a irresponsabilidade do amigo. Desperdiçar-se o vento em fantasias, em vez de utilizar as longas viagens pelo estrangeiro para estudar a comunicação, sânscrito ou acupuntura, assuntos de nobre proveito. O sapo cururu, ele é doutor em filosofia, catedrático de linguística e expressão corporal, cultor de rock, membro de direito, correspondente e benemérico de academias nacionais e estrangeiras. Famoso em várias línguas mortas, se a narração não vos parecer bela, a culpa não é do vento nem da manhã, muito menos do sapiente sapo cururu, doutor honoris causa. Posta em fala vigente, não há história que resista e conserve o puro encanto. Perdem-se a música e a poesia do vento. A estação da primavera. Gato malhado. Quando a primavera chegou, vestida de luz, de cores e de alegria, olorosa, de perfumes sutis, desabrochando as flores, vestindo as árvores de roupagens verdes, o gato malhado estirou os braços e abriu os olhos pardos, olhos feios e maus, na opinião geral. Aliás, diziam que não apenas os olhos do gato malhado refletiam a maldade, e sim todo o corpanzio forte e ágil, de riscas amarelas e negras. Tratava-se de um gato de meia idade, já distante da primavera juventude, quando amara correr por entre as árvores, vagabundear nos telhados, miando a lua cheia canções de amar, certamente picarescas e debochadas. Ninguém podia imaginá-lo entoando canções românticas sentimentais. Naquela redondeza, não existia criatura mais egoísta e solitária. Não mantinha relações de amizade com os vizinhos e que quase nunca respondia aos raros cumprimentos que, por medo e não por gentileza, alguns passantes lhe dirigiam. Resmungava de mau humor e voltava a fechar os olhos, como se desagradasse todo o espetáculo em redor. Era, no entanto, um belo espetáculo, a vida em torno agitada ou mansa. Botões nasciam perfumados e desabrochavam em flores radiosas, pássaros voavam entre trinados alegres, pombos arrulhavam amor, ninhadas de pintos recém-nascidos seguiam o cacarejar de orgulhosa galinha, de grande pato negro fazia a corte a linha pata branca, banhando-se na água clara do lago. Folgazões, os cachorros divertiam-se saltando sobre a grama. Do gato malhado ninguém se aproximava. As flores fechavam-se e ele vinha em sua direção, dizendo que certas derrubara com uma patada um tímido lírio branco pelo qual se haviam enamorado todas as rosas. Não apresentavam provas, mas quem podia, em dúvida, a ruindade do gatarrás. Os pássaros ganhavam altura ao voar nas imediações do esconso, onde ele dormia. Murmuravam, inclusive, ter sido o gato malhado o malvado que roubara o pequeno sabiá do seu ninho de ramos. Mamãe Sabiá, ao não encontrar o filho para o qual trazia alimento, suicidou-se, enfiando o peito no espinho de um mandacaru. O enterro triste, e naquele dia muitas pragas foram pronunciadas em intenção do gato malhado. Provas não existiam, mas o que teria sido? Bastava olhar a cara do bichano para localizar o assassino. Bicho feio aquele. Os pombos iam amar longe dele. Havia quase certeza de que fora ele quem matara, para comer. A mais linda pomba rola do pombal. E desde então, certo pombo correio perdeu a alegria de viver. Faltavam provas. É verdade, mas como disse o reverendo papagaio, quem podia tê-lo feito senão aquele sinistro personagem, sem lei nem Deus? Tipo, à toa. As maternais galinhas ensinavam aos pintos cor de ouro como evitar o gato malhado em cujas mãos criminosas, segundo afirmavam muitos outros pintainhos, haviam perecidos. Isso sem falar nos ovos que ele roubava dos ninhos para alimentar seu ignóbil corpânzio. Tampouco o pato negro queria saber dele, pois o gatarrão não amava a água do lago, tão querida do casal de patos. Os cachorros o haviam procurado para com ele correr e saltar, mas ele os arranhara nos focinhos e os insultara, eriçando o pelo, xingando-lhes a família, a raça, os ascendentes, próximos e distantes. Um gato mau e egoísta, deitava-se pela manhã sobre o capim para que o sol o esquentasse, mas apenas o sol subia no céu, ele o abandonava por qualquer sombra cariciosa. Ingrato, durante muito tempo, uma goiabeira de tronco caranchoso alimentou a ilusão de que o gato malhado a amava, e disso se vangloriou perante todas as árvores do parque, só porque ele vinha flexível, corpo sensual, rascar-lhe contra o seu tronco nodoso no meio das tardes solarengas. A goiabeira, que passava por ser um original, sentiu-se vaidosa com a preferência de um tipo tão difícil e discutido. Procurou um cirurgião plástico, limpou-se de todos os nós que lhe enfeitavam o tronco, fez-se bela para o gato malhado. E, de tronco liso e limpo, esperou. Mas, quando ele viu, não podia
coçar-se naquele tronco, nem nós, nem reentrâncias. Voltou as costas à goiabeira e jamais sequer novamente mirou. Durante algum tempo, devido a essa aventura, a goiabeira foi a vítima predileta das pilhérias, de mau gosto, nos habitantes do parque, até a velha coruja, que morava na jaqueira, riu quando lhe contaram a história. Devo dizer, para ser exato, que o gato malhado ele não tomava conhecimento do mal que falavam dele. E se o sabiam, não se importava. Mas é possível que se soubesse que era tão mal visto, pois quase não conversava com ninguém, a não ser em certas ocasiões com a velha coruja. Aliás, a coruja, cujas opiniões eram muito respeitadas devido à sua idade, costumava dizer que o gato malhado não era tão mal assim. Também, tudo isso não passava de uma incompreensão geral, os demais ouviam, balançavam a cabeça e, apesar do respeito que tinha a coruja, continuavam a evitar o gato malhado. Assim viviam ele quando a primavera entrou pelo parque adentro, num espalhafato de cores, de aromas, de melodias, cores alegres, aromas de entontecer, sonoras melodias. O gato malhado dormia quando a primavera irrompeu, repentina e poderosa, mas a sua presença era tão insistente e forte que ele despertou do seu sono, sem sonhos, abriu os olhos pardos e estirou os braços. O pato negro, que casualmente o olhava, quase caiu de espanto, porque teve a impressão de que o gato malhado estava sorrindo. Fixou o olhar, chamou a atenção da pequena pata branca. Não parece que ele está rindo? Santo Deus, está rindo mesmo. Jamais o tinha visto rir. A pequena pata branca necessitou botar a mão sobre o coração, tão espantada. Estava com aquele riso na boca feroz do gato malhado. Ria pela boca, e o que ela era ainda mais inexplicável. Ria pelos olhos, pardos também. E de repente rebolou-se na grama, como se fora um jovem gato adolescente, soltou um miado que mais parecia um gemido. Foi uma emoção geral. Pelo parque, a galinha carijó, que passava perto com sua dourada ninhada de pintos, gritou: "Ui!" E desmaiou nos braços dos filhos. O galo Dom Juan, de Rhode Island, veio correndo ver o que tinha acontecido. De todas as galinhas do seu harém, a carijó era a preferida. Ajudou a levantar-se e ia lançar seu canto de guerra e de protesto, igual uma clarinada, quando mais uma vez o gato malhado rebolou-se sobre a grama e miou outro miado. Ai meu Deus, um miado romântico, impossível. Dom Juan de Rhode Island engasgou-se e em silêncio total cobriu todo o parque naquela hora da chegada da primavera. Não se ouvia nem mesmo a arrulhar amoroso dos pombos, tal o espanto universal provocado pela surpreendente atitude do gato malhado. Creio que ele enlouqueceu. Diagnosticou um pé de mastruço que tinha fama de ser bom médico. Bom, ele está preparando alguma nova maldade, sussurrou a galinha carijó, refeita do faniquito, arrastando consigo para longe os pintainhos e Dom Juan de Rhode Island. Enquanto isso, o gato malhado levantou-se, retirou-se os braços e as pernas, eriçou o dorso para melhor captar o calor do sol subitamente. Doce abriu as narinas para aspirar os novos odores e rolavam no ar. Deixou de todo o rosto feio e mal se abrir-se um sorriso cordial para as coisas e os seres em torno. Começou a andar. Aconteceu então uma debandada geral. O grande pato negro arrastou a pequena pata branca para o fundo do lago, e assim, num mergulho em que bateu todos os seus recordes anteriores, atravessou para outra margem, onde pôs a sua mulherzinha a salvo. Os pombos recolheram-se todos ao pombal, silenciando os arrulhos de amor nos galhos das árvores onde nasciam e se multiplicavam, brotos verdes no mesmo minuto, transformados em folhas cheias de sombra. Os gatos pararam de colher e pular, fizeram como se estivessem muito ocupados em desencavar ossos escondidos. Os botões, que começavam a virar flores, suspenderam-se momentaneamente em seu trabalho, e uma rosa, que apressada já se abrira, deixou cair todas as pétalas sobre o chão, menos uma que ficou volteando no ar no sabor da brisa. Toda essa correria fez certo, despertando a atenção do gato malhado, olhou espantado para que fugiam. Por que fugiam todos se eram tão belos o parque? Aquela hora da chegada da primavera, não havia tempestade, não havia o vento frio derrubando as folhas, não desabava em lágrimas sobre os telhados. Como fugir e esconder quando a primavera chegava, trazendo consigo a doçura de viver? Será que a cobra cascavel havia voltado? Havia ousado retornar ao parque? O gato malhado procurou-a com os olhos. Se fosse ela, dar-lhe-ia nova lição, para que jamais ali viesse roubar ovos, tirar pássaros dos ninhos, comer pintos e pombas rolas. Mas não, a cascavel não estava. O gato malhado refletiu e compreendeu, então, que fugiam dele. Há tanto tempo que não ouviam miar nem sorrir, que agora se amedrontavam. Foi uma intenção... Foi uma triste constatação. Primeiro deixou de sorrir, mas depois encolheu os ombros num gesto de indiferença. Era um gato orgulhoso
pouco lhe importava e o que pensavam dele. Até piscou, num gesto um pouco forçado, um olho malandro para o sol, e esse gesto, ainda mais inesperado, fez com que uma enorme pedra, que há muitíssimo anos residia nas proximidades do lugar onde o gato estava, aspirou a plenos pulmões a primavera recém-chegada, sentia-se leve, gostaria de dizer palavras sem compromisso de andar à toa, até mesmo de conversa com alguém, procurando mais uma vez os olhos pardos, mas não viu ninguém. Todos haviam fugido. Não, todos não. No ramo de uma árvore, a andorinha sinhá fitava o gato malhado e sorria-lhe. Somente ela não havia fugido, de onde seus pais a chamavam em gritos nervosos, e dos seus esconderijos, e todos os habitantes do parque miravam espantados a andorinha sinhá, que sorria para o gato malhado. No entorno era a primavera, sonho de um poeta. E esse foi o encontro da andorinha com o gato malhado. Novo parênteses, para apresentar a andorinha sinhá. E quando ela passava, risonha e tréfega, não havia pássaro em idade casaidora que não suspirasse. Era muito jovem ainda, mas, onde quer que estivesse, logo a cercavam todos os moços do parque. Faziam declarações, escreviam poemas. O roxinol celesteiros, afamado, vinha ao clarão da lua cantar à sua janela. Ela ria para todos, com todos se dando, não amava nenhum. Livre de todas as preocupações, voava de árvore em árvore pelo parque, curiosa e conversadeira, inocente de coração. No dizer geral, não existia, em nenhum dos parques por ali espalhados, andorinha tão bela, nem tão gentil quanto andorinha sinhá. Continuação da estação da primavera. Em torno era a primavera, o sonho de um poeta. O gato malhado teve vontade de dizer algo semelhante a andorinha sinhá. Sentou-se no chão, alisou os bigodes, apenas perguntou: Tu não fugiste com os outros? Eu? Fugir? Não tenho medo de ti. Os outros são todos uns covardes. Tu não me podes alcançar. Não tens asas para voar. És um gatarrão, ainda mais tolo do que feio. E olha lá, que és feio. Feio? Eu? O gato malhado riu. Riso espantoso de quem se via desacostumado de rir. E desta vez, até as árvores mais corajosas, como o pau-brasil, um gigante, estremeceram. Ela o insultou, e ele vai a matar, pensou o velho cão dinamarquês. O reverendo papagaio, reverendo porque passara uns tempos no seminário, onde aprendera a rezar e decorava frases em latim, o que lhe dava a valiosa reputação de erudito. Fechou os olhos para não testemunhar a tragédia, por duas razões: por ser emotivo, não lhe agradando ver sangue, menos ainda da andorinha tão formosa, e por não desejar servir como testemunha, se o crime chegasse à justiça, maçada, sem tamanho, tendo de decidir entre dizer a verdade e arcar com as consequências da ira do gato malhado. Processo por calúnia, umas bofetadas, o bico arrancado, quem sabe lá o que, ou mentir e ficar com fama de covarde, de cúmplice do assassino. Situação difícil, melhor era não testemunhar. Em troca, rezou pela alma da andorinha sinhá, ficando em paz com sua consciência, uma chata cheia de exigências. A própria andorinha sinhá sentiu que exagerara e, por via das dúvidas, voou para o galho mais alto, onde ficou bicando as penas num gesto de extrema faceirice. O gato malhado continuava a rir, apesar de se sentir um tanto ofendido, não porque a andorinha o houvesse taxado de mal, e sim por tê-lo chamado de feio. E ele se achava lindo, uma beleza de gato, elegante também. Tu me achas feio? De verdade? Feíssimo, reafirmou lá de longe a andorinha. Eu não acredito, só uma criatura cega poderia me achar feio. Feio e convencido. A conversa não continuou, porque os pais da andorinha sinhá, o amor pela filha, superando o medo, chegando voando e levaram consigo, ralhando com ela, pregando-lhe um sermão daqueles. Mas a andorinha, enquanto a retiraram, ainda não gritou para o gato: Até logo, seu feio! Foi assim, com esse diálogo um pouco idiota, que começou toda a história do gato malhado e da andorinha sinhá. Em verdade, a história, pelo menos no que se refere à andorinha, começara antes. Um capítulo inicial deveria ter feito referência a certos atos anteriores da andorinha. Como não posso mais escrevê-lo, onde, devido, dentro das boas regras da narrativa clássica, resta-me apenas suspender mais uma vez a ação e voltar atrás. E sem dúvida, um método anárquico de contar uma história eu reconheço. Mas o esquecimento pode ir por conta do transtorno que a chegada da primavera causa aos gatos e aos contadores de história. Ou melhor ainda, posso me afirmar um revolucionário da forma e da estrutura da narrativa, e que me dará de imediato o apoio da crítica universitária e das colunas especializadas de literatura. Capítulo inicial: Atrasado e fora de lugar. Agora vamos contar a história da andorinha. A andorinha sinhá, além de bela, era um pouco louca. Louquinha, fica ali melhor. Apesar de ainda frequentar a escola dos pássaros, onde o papagaio ditava a cátedra de religião, tão jovem que os respeitáveis
pais não a deixavam sair à noite sozinha com seus admiradores, mas era metida a independente, orgulhando-se de manter boas relações com toda a gente do parque. Amiga das flores e das árvores, dos patos, das galinhas, dos cães e das pedras, dos pombos e do lago, com toda ela conversava. Um arzinho suficiente sem se dar conta das paixões que ia espalhando ao seu passar. Mesmo o reverendo papagaio, que fazia grande propaganda das próprias virtudes, considerava por todos um pouco eclesiásticos devido ao tempo passado no seminário. Mesmo ele a olhava durante as aulas, com uns olhos entornados. Apesar de todas essas relações e admirações, uma sombra anuviava a vida da andorinha Sinhá. Razão de ser deste atraso capítulo inicial, pois a sombra era exatamente o gato malhado. Ou melhor, o fato dela nunca ter conseguido conversar com o gato, aquele sujeito caladão, orgulhoso e metido à besta, bulliava-lhe com os nervos. Habituara-se a vir espiá-lo quando ele dormia ou esquentava no sol sobre a grama. Escondida no ramo de uma árvore, mirava-o durante horas, perdidas, cismando nas razões porque o feioso não mantinha relações com ninguém. Ouvia falar mal dele, mas fitava o seu nariz róseo, de grandes bigodes, e ninguém sabe porquê. Duvidava da veracidade das histórias. Assim, são as andorinhas. O que se pode fazer? Não há forma de fazê-las compreender a verdade mais rudimentar e mais provada e conhecida se elas se metem a duvidar. São cabeçudas e se deixam guiar pelo coração. O gato malhado era sombra na vida clara e tranquila da andorinha Sinhá. Por vezes estava cantando uma das lindas canções que aprendera com o rouxinol, e de súbito parava porque via. Às vezes adivinhava o grande corpo do gato que passava em caminho do seu canto predileto. Iam então pelos ares, seguindo-o devagar, e em certa tarde divertiu-se muito a atirar-lhe gravetos secos sobre o dorso. O gato dormia. Ela estava bem escondida entre as folhas da jaqueira, rindo a cada graveto que acertava nas costas do gato, levando o preguiçoso a abrir um olho e mirar em torno, mas logo o cerrava, pensando tratar-se de alguma brincadeira idiota do vento. Há muito o gato malhado aprendera que não havia correr atrás do vento para dar-lhe com a pata. O melhor era deixá-lo cansar-se da brincadeira. Mas naquele dia, como a coisa continuasse, resolveu ir embora. A andorinha Sinhá retirou-se também, contente com a peça que pregara ao temido gato malhado. Foi nesse dia que ela teve a célebre conversa com a vaca mocha. Falou na vaca mocha logo no capítulo inicial da história, por se tratar de uma figura das mais importantes do parque. Tinha quase todo o prestígio quanto a velha coruja. Tratava-se de uma pessoa tranquila, mesmo um pouco solene, muito circunspecta por todos os títulos respeitáveis, descendente de um touro argentino e se chamava Hatshepsut. No entanto, possuía um temperamento vingativo, humor variável, muito boa para com aqueles a quem amava. Com o casal de patos, por exemplo, mantinha relações de muitas amizades, brusca e violenta, com a gente de quem não gostava. A mosca varejeira, os cães e as mais que todos, o gato malhado. Não gostava do gato malhado porque, sendo ela uma figura assim tão altamente respeitável, com sangue portenho, considerava-se terrivelmente ofendida pelo mísero felino em certa distante ocasião. Acontece que, apesar da sua circunspecção, a vaca mocha era dada a ironia. Foi assim que, certa vez, tendo encontrado o gato malhado no curral, onde, fora com a certeza da esperança de roubar um pouco de leite, disse-lhe, num misto desprezo e pilhéria, e em mescla de espanhol e português: um tipo tem um chiquito e aí há de bigotes. O gato, em evidente e imperdoável desrespeito, teve a ousadia de responder-lhe: uma sujeita tão grandona e sem porta-seios. A vaca mocha armou-lhe um coice bem armado, mas o gato ia longe, rindo para dentro o seu riso malvado. Todo o parque considerou que a vaca mocha fora terrivelmente insultada, e à noite vieram muitas famílias visitá-la para apresentar-lhe a sua solidariedade, pois ela estava inconsolável e chorava sem cessar. À frente de todos veio o reverendo papagaio, que nessa noite se embriagou e divertiu toda a assistência com as anedotas que aprendera na cozinha do seminário. Até a vaca mocha parou para rir e depois voltou a chorar, toda vez, mas agora de tanto e tanto rir. Quando a andorinha lhe disse em que espécie de diversão empregara sua tarde, a vaca mocha lastimou que, em vez de gravetos, a andorinha não houvesse jogado calhaus enormes bem no crânio do gato, liquidando-o de uma vez. Mas quando assim se horrorizou com a tal possibilidade sangrenta, ele confessou que jogara os gravetos como um pretexto para puxar conversa com o gato. Aí foi a vez da vaca demonstrar seu assombro. Hablar com ela ao gato? Piensas, loquita? ¿É o hacerlo realmente? Por Deus, não seas tonta! Falar em espanhol dava-lhe status e cansaço. Que cansaço! Continuou em português.
Então, tu não sabes que ele é um gato mau, e que jamais a andorinha pode, sem com isso compreender a honra da família, manter relações sequer de simples cumprimentos com o gato. Que os gatos não são inimigos irreconciliáveis das andorinhas, e com muitos e muitos parentas tuas pereceram entre as garras de gatos como aquele, malhado ou não, prosseguiu com o sermão. Como pensava ela, louca andorinha, em rasgar uma velha lei estabelecida, em passar por cima de regras consagradas pelo tempo, em fazer tal insulto aos seus amigos, dar tamanho desgosto aos seus pais. Mas ele não me fez nada. É um gato, e ainda por cima malhado. Só por ser um gato, ainda por cima malhado? Mas ele tem um coração como todos nós. Coração? Indignou-se a vaca murcha, de fácil indignação, como estamos aos poucos constatando. Quem lhe disse que ele tem coração? Quem? Bem, eu pensei. Você viu o coração dele? Diga. Ver, não vi. Então, ainda falou longamente. Contou a história do que o gato lhe fizera e mais uma vez derramou algumas lágrimas ao recordar o insulto. Novos conselhos, advertências. Dar conselhos era uma das especialidades da vaca mouchas. Era de bom viver, cheias de salutar moralidade e de algum ranço. Explicou como deve comportar-se uma jovem andorinha donzela, o que pode fazer e o que lhe estava vedado. Principalmente, não deve falar com gatos, muito menos com gato malhado. A andorinha ouviu, atenta, como a boa educação ordena, e ficou triste. Não devia conversar com um gato. Fizera muito mal em pensar em tal coisa. A vaca devia ter razão. Possuía experiência e uma voz impostada e nobre. Só que a andorinha, cabeça dura, não compreende por que cometera um pecado se conversar com o gato. Em todo caso, jurou a vaca, jamais jogar graveto sobre o dorso amarelo e preto do gato malhado, e nem sequer pensar em conversar com ele. Mas juramento de andorinha não vale muito. Não se lhe deve dar crédito exagerado. Muito menos a juramento de andorinha jovem, de cabeça ardente e espírito um pouco aventureiro. De mim, desconfio que, ao jurar, ela já sabia ser incapaz de cumprir a jura. Continuou a ir espiar o gato. Não mais lhe jogou gravetos, mas, não devido ao juramento, e sim com medo de que ele fosse embora, pensando tratar-se de pilherra do vento, ia espiá-lo todos os dias, até naquele dia da chegada da primavera. E aqui termina o capítulo inicial e voltamos à história, lá adiante, onde deixamos por erro de estrutura e por moderna sabedoria literária. Agora sim, vamos começar. Fim da estação da primavera. Os pais da Sinhá iam ralhando com ela, mas estavam tão comovidos com o próprio heroísmo, tiveram coragem de afrontar o gato malhado para salvar a filha, que não ralharam demasiado. A andorinha pai dizia à andorinha mãe: nós amamos nossa filha, nós a salvamos. A andorinha mãe respondia: nós somos bons pais, protegemos nossa filha. E se olhavam, admirando-se mutuamente, proibiram terminantemente a andorinha de novamente aproximar-se do inimigo feroz. E se os juramentos da andorinha jovem não têm nenhum valor, bruscas proibições só fazem aguçar-lhe o interesse e a curiosidade. Não que a Sinhá fosse uma dessas andorinhas às quais basta que se diga não faça isso, para que imediatamente o façam. Ao contrário, terna e obediente, amava os pais. Era bem comportada, amável e bondosa, mas gostava que a conversassem das coisas com boas e justas razões, e ainda ninguém lhe havia provado ser um pecado ou crime manter relações cordiais com o gato malhado. Assim, quando deitou a gentil cabecinha sobre a pétala da rosa que lhe servia de travesseiro, havia decidido continuar a conversa no outro dia. Ele é feio, mas é simpático, murmurou ao adormecer. Quanto ao gato malhado, também ele pensou na arisca andorinha Sinhá. Naquela primeira noite da primavera, ao repousar a cabeça no travesseiro. Aliás, eis uma coisa que não possuía: travesseiro. Além do mal e feio, o gato malhado era um pobre de Job. E repousava a cabeça em cima dos braços, sendo de pouco luxo, não reclamava. Falta sentia de outras coisas, de afeição, de carinho e de salsichas vienenses. Recolheu-se tarde. Antes andara pelo parque ao léu. Arranhara a casca de troncos de árvores, miara sem motivo evidente, sentira desejo de voltar a vagabundear nos telhados como praticara na distante adolescência. O cheiro bom da terra penetrava-lhe pelas narinas e em seus grandes bigodes moveram-se inquieto. Sentira-se muito moço, até teve vontade de correr com os cães. E o teria feito, com certeza, se os cães não o houvessem afastado, cheios de receio, quando eles os procurou. Tal fora o seu estado de lassidão e de indefinido desejo que murmurou para si mesmo: creio que estou doente. Colocou a pata sobre a testa e concluiu: estou ardendo em febre. Quando, ao cair da noite, voltava para sua cama, um velho trapo de veludo olhou uma flor e nela viu refletidos os rasgados olhos da andorinha febril. Foi ao lago beber água e na água também enxergou a andorinha que sorria.
e a reconheceu em cada folha, em cada gota de orvalho, em cada réstia de sol crepuscular, em cada sombra da noite que chegava. Depois a descobriu vestida de prata na lua cheia, para a qual miou um miado dolorido. E a alta noite, quando conseguiu dormir, sonhou com a andorinha. Era a primeira vez que ele sonhava, muitos anos. Havia muitos anos. Devo concluir que o gato malhado, de feios olhos pardos, de escura fama, de maldade, havia se apaixonado? Agora que ele e a andorinha dormem, que só a velha coruja está acordada, permito-me filosofar um pouco. E um direito universalmente reconhecido aos contadores de história, e devo usá-lo, pelo menos, para não fugir à regra geral. Desejo dizer que há gente que não acredita em amor à primeira vista. Outros, ao contrário, além de acreditar, afirmam que este é o único amor verdadeiro. Uns e outros têm razão, e que o amor está no coração das criaturas, adormecido, e um dia qualquer ele desperta, com a chegada da primavera, ou mesmo no rigor do inverno. A primavera é mais fácil, mas esse já é outro tema, não cabe aqui. De repente, o amor desperta do seu sono a iníspera visão de um outro ser. Mesmo se já o conhecemos, é como se víssemos pela primeira vez. E, por isso, se diz que foi o amor à primeira vista. Assim, o gato malhado pela andorinha Sinhá, quanto ao seu se passava no pequeno, porém valoroso coração de Sinhá. Não esperem que eu explique ou desvende. Não sou tão tolo a ponto de achar-me capaz de entender o coração de uma mulher, quanto mais de uma andorinha. Nenhuma dessas considerações perturbou naquela noite o gato malhado. Em verdade, que ele não a julgava ainda apaixonado. Tal ideia nem lhe ocorreu. Quando era jovem, apaixonava-se todas as semanas, em geral, às terça-feiras, e desapaixonava-se às sextas, pois era um gato preguiçoso e tirava o sábado e domingo e a segunda para descansar. Despedaçara inúmeros corações de gatas de todas as cores, de uma coelha cinzenta e de uma raposa adolescente. Mas isso fazia tanto tempo que ele nem mais se recordava dos nomes e das situações. Vivia no seu canto, eu já expliquei, tranquilo, preguiçando ao sol, gozando de toda a carícia da brisa, ao frescor das noites de verão, o frio gostoso do inverno. Agora vinha a primavera perturbar a sua paz. No dia seguinte, ao acordar e lavar a cara, pensou na andorinha, recordando o sonho e a acompanhá-lo pela noite, ele e Sinhá discutindo de boniteza e feiura. Riu-se. Ontem estava doente e resolveu não pensar mais na andorinha. Dirigiu-se ao seu canto predileto para acalentar o sol sobre o velho trapo de veludo. A vida se desenvolvia pelo parque. Bem ali está o gato malhado, deitado, como sempre, ao comprido, para que o sol gostoso da primavera o envolva por inteiro. Mas, o que é estranho, não consegue fechar os olhos como faz habitualmente. A experiência lhe ensinara que, de olhos fechados, goza-se muito mais o calor do sol e a frescura da brisa. No entanto, naquele segundo dia de primavera, tinha os olhos abertos e, ademais, voltados para a árvore onde, na véspera, estivera a andorinha Sinhá. Quando percebe que está sucedendo, fica furioso. Desvia o olhar e, assobiando, devagarinho, busca outras paisagens. Olha os cachorros que correm, os idiotas, não sabem fazer outra coisa. As árvores cheias de folhas. Olha até o papagaio ocupado a rezar suas orações matinais. O papagaio mantinha uma das mãos sobre o peito e os olhos entornados para o céu. O gato, ao ver o seu ar untuoso, quase clerical, não se contém e mostra-lhe a língua. O papagaio, alarmado, com um gesto inesperado e ameaçador, interrompe as suas orações e cumprimenta. Bom dia, meu caríssimo doutor gato malhado. Como vai a saudinha? Graças a Deus, bem? O gato nem se digna responder. Além de tudo, seu olhar já está de novo fixo na árvore, onde a andorinha pousara na véspera. Enquanto ele espia na esperança de vê-la, explica o porquê do gesto feio do gato. Não significa, como se pode pensar, desrespeito à religião, e que o gato malhado não gosta de gente hipócrita, e que o papagaio era a hipocrisia em pessoa. A coruja, que conhecia a dedo a vida de todos os habitantes do parque, tinha contado ao gato que o mesmo papagaio, sob toda aquela capa de religiosidade, não passava de um devasso. Fizera propostas indecorosas à pequena pata branca, à galinha corijó, a uma rolinha, a qual ensinara o catecismo, e que a própria coruja, sem respeitar-lhe a idade, murmurava duvidoso convite. E o caso do pombo gaio? Ah, esse caso do pombo gaio merece ser contado. Um dia, a pomba correio teve um filho estranho, um pombo que falava a língua dos homens. Além de tolo, o pombo correio vivia em longas viagens, levando todas as correspondências do parque. Oficialmente, o filho era dele, mas a coruja dizia que ali havia coisa. Quem, além do papagaio, conhecia e falava no parque a língua dos homens? Os cachorros a entendiam, mas não a praticavam. Ademais,
O papagaio não saía da casa do pombo-correio, nem a ausência do marido, sob pretexto de levar-lhe alimento espiritual. Por sorte, o pombo-correio era criatura de boa índole. O gato malhado não tinha má vontade com os vivaços. Nunca tomava parte das murmurações do parque sobre as aventuras do gato. Inveterado e invejado, polígamo, maometano, que a cada dia acrescentava nova franga ao seu sortido harém. Tanto os pombos monogamos, por convicção, quanto o pato preto monogamo, por força das circunstâncias, já que no parque só existia uma pata. Uns e outros mostravam-se muito escandalizados com a vida devassa do galo. Também a vaca mocha balançava a cabeça numa condenação muda. Só o gato não dava nenhuma importância ao fato. Não era contra os devassos, mas sim contra os hipócritas, os mascarados como papagaio. Por isso lhe mostrou a língua, gesto insultuoso e condenável. Contei tudo isso na esperança de que nesse meio tempo a andorinha sinhá viesse pousar na árvore em frente ao gato. Mas ela não veio, a ingrata. E vamos reencontrar o nosso amigo malhado, já sem nenhuma alegria, num estado de espírito muito diferente daquele em que o deixamos. Perdera o ar brincalhão com que acordara. A leveza que sentia desde a véspera, os grandes bigodes estavam cardos, desmoralizados, murchos. Isso era um triste e perigoso sinal, se tratando do gato malhado. Seus bigodes eram um índice do seu humor. Fita mais uma vez a árvore, tantas vezes já o fizera antes. Não vê a andorinha. A sombra da árvore cobre-lhe o corpanzil. Os olhos pardos escureceram. Porque sente o coração dolorido, no entanto, é primavera em torno. Acontece-lhe, então, levantar-se, porque o faz nem ele mesmo seria capaz de explicar. Talvez para ficar ao sol, levantava-se e saia andando. E de repente, nota que seus pés, será que ele já não os governa? O havia levado, sem ele sentir, para junto da distante árvore onde mora a família da andorinha sinhá. Devo esclarecer que esta árvore ficava do lado do parque. Os pais da sinhá haviam saído em busca de alimento. E a sinhá tinha visto o galo vir vindo e o esperava sorridente. Gato malhado para embaixo da árvore e espia. Descobre a andorinha. Foi então que percebeu onde havia chegado, sem se dar conta. Dane-se. O que eu faço aqui? Resolve voltar rapidamente. Diabo. Seus pés, de tão pesados, pareciam ter chumbo grudado, mas a andorinha falou com sua voz doce. Não me diz bom dia, seu mal educado. Bom dia, sinhá. Havia até certo acento harmonioso na voz cava do gato. Senhorita sinhá, faça um favor. E, como ele fizesse, uma cara era ainda mais feio quando ficava triste. Ela concedeu. Vá lá, pode me chamar de sinhá, se isso lhe der prazer. E eu chamarei de feio. Já lhe disse que não sou feio. Puxa, que convencido. É a pessoa mais feia que eu conheço. Junto de você, minha madrinha, coruja, é prêmio de beleza. Afinal, que fazia ele ali? Pensava o gato malhado. Aquela jovem andorinha, apenas uma adolescente, não o trata com devido respeito. Será mesmo que ele desejava que ela o tratasse com respeito? Insulta-o, agride-o, chama-o de feio. Era o resultado de ter ele dado confiança a uma jovem andorinha qualquer. Que era ela, senão uma estudante, aluna de religião do papagaio, que podia ter na cabeça de espécie de conversa, podia manter com ele um gato sério, viajado, que se considerava um ser superior, mais culto do que toda a gente do parque, que se achava principalmente um gato bonito. Resolveu retirar-se a nunca mais voltar a falar aquela desrespeitosa andorinha. Ah, seus pés como chumbo, como se estivessem toneladas de chumbo. Faz um esforço. Até logo. Até logo. Esta aí se ofendeu. Ainda é mais convencido do que feio. Esse aí. Por que diabo ele começou a achar a graça? Agora, não era apenas os pés que já não lhe obedeciam. Também a boca se abria em riso quando ele queria ficar sério. Com um ar zangado, uma vasta conspiração contra o gato malhado. A andorinha continuava, num paurar incessante. Linda, adolescentes dos campos, cuja juventude domina tudo em derredor. Não precisa ir embora. Não lhe clamo, não lhe chamo mais de feio. Agora, só lhe trato de formoso. Não quero também. Então, como vou lhe chamar? Gato. Gato não posso. Por quê? Será que ela entristecera? Agora sua voz já não é brincalhona. O gato malhado repete a pergunta. Por que não pode? Já não pode conversar com nenhum gato. Os gatos são inimigos das andorinhas. Quem lhe disse? É verdade, eu sei. O gato fez esse cara mais triste do mundo. A andorinha sinhá, que amava a alegria e não podia ver ninguém triste, continuou. Mas nós não somos inimigos, não é? Nunca. Então nós podemos conversar. Mas logo acrescentou. Vá embora que papai vem aí. Depois eu vou na mexeira conversar com você, feião. O gato ri e trata de sumir, entre as moitas de capim, e crescem por ali. Estava novamente alegre, enquanto atravessa agilmente por entre o mato. Vai recordando o dia em que logo com a andorinha. O dia logo com a andorinha. A voz melodiosa volta a ressoar em seus ouvidos.
Ela não podia conversar com o gato. Os gatos são maus. Alguns foram apanhados em flagrantes, almoçando andorinhas. Havia alguma verdade nisso. Como era possível ser assim tão mal? Como almoçar um ser tão frágil e formoso como a andorinha Sinhá? Deita-se sob a ameixeira que está em flor. Logo depois, a andorinha chega, fazendo círculos no ar, num voo que é improvisado e lindo bailado primaveril. De longe, o rouxinol, que a acompanha com os olhos, começa a cantar e sua melodia de amor enche o parque. O gato bate palmas quando ela pousa num galho baixo. Continua a conversa interrompida. Não vou mais reproduzir os diálogos. E como tal resolução? Porque eram todos um pouco parecidos e somente aos poucos, com o correr do tempo, se fizeram dignos de uma história de amor. Quem sabe, talvez, mais adiante, eu reproduza um, se houver ocasião. Por ora, apenas quero dizer que eles conversaram durante toda a primavera, sem que jamais faltasse assunto. Foram se conhecendo um ao outro, cada dia uma nova descoberta. E não apenas conversaram. Juntos, eles correndo pelo chão de verde grama, ela voando pelo azul do céu, vagabundearam por todo o parque. Encontraram recantos deliciosos. Descobriram novas nuances de cor nas flores, variações na doçura da brisa e uma alegria que talvez estivesse mais dentro deles que mesmo as coisas em derredor. Ou, bem, a alegria estava presente em todas as coisas e eles não a viam antes. Porque, eu vos digo, temos olhos de ver e olhos de não ver, depende do estado do coração de cada um. Quero acrescentar, finalmente, que já não se tratavam de você, quando, pela manhã, se viam pela primeira vez naquele dia. Ele lhe perguntava, que fizeste de ontem para hoje? Hoje estás ainda mais linda do que ontem, e mesmo mais linda do que estavas essas noites no sonho em que te vi. Conta-me o teu sonho. Eu não te conto. O meu porquê, sonhei com uma pessoa muito feia, sonhei contigo. Riam os dois. Ele, o seu sorriso cavo de gato mau, ela, seu argentino riso de andorinha adolescente. Assim aconteceu na primavera. Agora, a estação do verão. E o gato malhado fazendo amizade com a andorinha, quem diria. Esse é um capítulo curto, porque o verão, ele passou muito depressa, com o seu sol ardente e suas noites plenas de estrelas. É sempre rápido o tempo da felicidade. O tempo é um ser difícil, quando queremos que ele se prolongue, seja demorado e lento. Ele foge às pressas, nem se sente o corre das horas. Quando queremos que ele voe mais depressa que o pensamento, porque sofremos, porque vivemos um tempo mau. Ele escoa, moroso, longo, é o desfilar das horas. Curto foi o tempo do verão para o gato e a andorinha. Encheram-no com passeios vagabundos, com longas conversas à sombra das árvores, com risos, com palavras murmuradas, com olhares tímidos, porém expressivos, com alguns arrufos também. Não sei se arrufo será a palavra precisa. Explicarei. Porque a andorinha encontrava o gato abatido, de bigodes murchos e olhos ainda mais pardos. A causa não variava. A andorinha saíra com o rouxinol. Com ele conversara, ou tivera aula de canto. O rouxinol era o professor. A andorinha não compreendia a atitude do gato malhado, aquelas súbitas tristezas que se prolongavam em silêncios difíceis. Entre ela e o gato jamais havia sido trocada qualquer palavra de amor. E por outro lado, a andorinha, segundo disse, considerava o rouxinol um irmão. Um dia em que a aula de canto se prolongara além do tempo costumeiro, quando os bigodes do gato estavam tão murchos que tocavam o solo, ela lhe pediu explicação daquela tristeza. O gato malhado respondeu: se eu não fosse um gato, te pediria para casares comigo. A andorinha ficou calada, num silêncio de noite profunda. Surpresa? Não creio. Ela já adivinhara o que se passava no coração do gato. Zanga? Não creio tão pouco. Aquelas palavras foram gratas ao seu coração, mas tinha medo. Ele era um gato, e os gatos são inimigos irreconciliáveis das andorinhas. Voou rente sobre o gato malhado, tocou-o de leve, com a asa esquerda, ele podia ouvir os latidos do pequeno coração da andorinha Sinhá. Ela ganhou altura. De longe, ainda o olhou, era o último dia de verão. Parênteses das murmurações. Murmurava a vaca mocha, no ouvido do papagaio. Onde já se viu uma coisa igual? Uma andorinha da raça volátil das andorinhas, namorando com um gato da raça dos felinos? Onde já se viu? Onde já se viu? E o papagaio murmurava no ouvido da vaca mocha. Onde já se viu? Padre nosso que estais no céu, uma andorinha andar pelos cantos escondida com um gato? Ave Maria cheia de graça. Andam dizendo, eu não acredito, eu não acredito. Creio em Deus Padre, mas pode ser, salve rainha, mãe da misericórdia, que ele anda querendo casar com ela? Deus me livre e guarde. Ora se tá querendo, ora se amém. Se o pombo dizia a pomba, numa murmuração. Onde já se viu uma andorinha, linda andorinha, louca andorinha, às voltas com gato? Tendo uma lei, uma velha lei, pombo com pombo, pato com pata, pássaro com pássaro, cão com cadela e gato com gata. Onde já se viu uma andorinha noivando com gato? E a pomba murmurava ao pombo, num cochicho. É o fim do mundo, os fins são os outros, perdeu-se o respeito a todas as leis. Murmurava o cachorro no ouvido da cadela. Pobre andorinha, passeia com gato mal sabe ela que deseja apenas um dia almoçá-la.
A cadela respondia balançando a cabeça: o gato é ruim, só quero almoçar a pobre andorinha. E o padre dizia à pata Pepita: reprovo o desairoso proceder dessa tonta andorinha. É perigoso, imoral e feio. Conversa com o gato como se ele não fosse um gato. Logo, com o gato malhado, criminoso nato, lombrosiano e a pata Pepita. Assim respondia ao pato pernóstico: pata com pato, pombo com pombo, cadela com cão, galinha com galo, andorinha com ave, gato com gata. E as árvores murmuravam ao passar do vento: onde já se viu? Onde já se viu? Onde já se viu? E as flores coravam e sussurravam ao ouvido da terra: andorinha não pode casar com gato casar. E em coro cantavam: é pecado mortal. O pai da andorinha ouviu os rumores, a mãe da andorinha os rumores ouviu. O pai da andorinha disse zangado à mãe da andorinha: nossa filha vai mal, nossa filha anda às voltas com o gato malhado. A mãe respondeu: nossa filha é uma tola, precisa casar. O pai perguntou: casar, mas com quem? A mãe respondeu: com o roxinol que já me falou. E o parque inteiro tal coisa aprovou. Que bom, bom casamento para a andorinha. O roxinol é belo e gentil, sabe cantar, é de raça volátil, com ele bem andorinha casar. Casar só não pode com gato malhado. Andorinha com gato, quem no mundo já viu? E o papagaio dizia 3 vezes amém. A estação do outono. No outro dia, o outono chegou, derrubando as folhas das árvores. O vento sentia frio e, para esquentar-se, corria zunindo pelo parque. O outono trazia consigo uma cauda de nuvens e com elas pintou o céu de cores cinzentas. Não era só a paisagem que se modificava com o correr das estações, como certamente percebeu o culto e talentoso leitor. Também a atitude dos habitantes do parque em relação ao gato malhado havia sofrido sensível mudança. Não que houvessem deixado de ter-lhe raiva, não que lhe houvessem perdoado os agravos antigos, mas já não sentia medo dele, como o provavam as murmurações sobre o seu caso com a andorinha, murmurações que de tímido cochichos transformavam-se em obstinado rumor. Recordemos que antes, nas páginas iniciais dessa história, tremiam todos apenas o gato malhado, abriam um olho. Como explicar então que não mais o temessem, que comentassem quase abertamente seus passeios com a andorinha, e que o gato, durante a primavera e o verão, vivera alegre e satisfeito? Não ameaçara os demais viventes, não despedaçara flores com patadas, não encrespara os pelos do dorso à aproximação de estranhos, e não repeliu os cães eriçando os bigodes, insultando-o entre os dentes. Tornara-se um ser brando e amável. Era o primeiro a cumprimentar os outros habitantes do parque, ele que antigamente quase nunca respondia os medrosos bom dia que lhe dirigiam. Aventurar-me-ei mesmo a afirmar que ele cultivou, naquela época, bons e generosos sentimentos, e baseia esta audaciosa afirmação no fato, entre outros de menor importância, de ter-se arriscado para expulsar do parque a cobra cascavel, quando ela apareceu durante o verão. Todo mundo se havia escondido, até mesmo um cachorro dinamarquês que vivia rugindo bravatas. O gato atacou a cascavel, conseguiu furtar o corpo ao seu bote mortal e deu-lhe tantas taponas na cabeça que ela fugiu para muito longe, jamais voltou ao parque. Só a andorinha elogiou o feito do gato. Todos os demais acharam que ele a enfrentara. A cobra, apenas para mostrar-se fazer bonito, bancando valente. A vaca mocha chegou mesmo a lastimar que a cobra tivesse errado o bote. O papagaio classificou o acontecimento como exibicionismo primário. A verdade é que o gato continuava com fama de sujeito mau e intratável. Os habitantes do parque, todavia, haviam concluído, ante a atual amabilidade do gato malhado, que, se bem ele fosse muito mau, já não era muito perigoso. Devia ficando velho, sem forças, e por isso procurava reabilitar-se. Perdendo-lhe o medo, o papagaio interesseiro chegara a alimentar ilusões de amizade. Pensou tornar-se íntimos do gato e utilizá-lo contra seus inimigos. O pato, por exemplo, que falava horrores dele pelas costas, o gato tolerou a aproximação do papagaio. Não estava aquela hipócrita de alguma forma ligada à andorinha, já que ele lhe ensinava religião, mas evitou qualquer familiaridade. Diante disso, o papagaio ofendido espalhou no parque cruel teoria explicativa da atual gentileza do gato. Mudara de atitude para sofrer doença incurável. Estando às portas da morte, buscava o perdão dos seus pecados. Não se deve tomar essas coisas como prova de maldade geral. A fama ruim do gato malhado era antiga e arraigada. Como poderiam eles compreender que o gato mudara desde que a andorinha entrara em sua vida? Como entender sobre a casca grossa, sobre o pelo eriçado do gato, pulsava um terno coração? Tão terno que aquele primeiro dia de outono foi encontrar o malhado, escrevendo um soneto coberto com um pesado manto de lã. O gato era muito friorento, contava sílabas nos dedos e procurava as rimas num grosso dicionário, de autoria do afamado gramático Tamanduá, Prêmio Nacional de Literatura do membro da Academia de Letras. Sim, até um soneto ele escreveu. Possuo cópia dessa única produção literária do gato malhado, criatura séria que sempre vivera longe dessas frioleiras. Foi-me dada pelo sapo cururu,
que, nas horas vagas, dedicava-se à crítica literária, como exemplo de péssima poesia lírica, no que lhe cabe razão. Aliás, o ilustre Sapo, ele descobriu o monstruoso plágio na curta produção poética do Gato, e ninguém põe em dúvida a afirmação do Sapo Cururu, autoridade inconteste, para que o próprio leitor possa julgar do valor do soneto e das acusações de plágio alcançadas contra o Gato Malhado. Eu vou transcrever a citada peça lírica. Não posso fazer, contudo, no corpo da história, pois afinal, isso aqui não é um caderno de poemas, muito menos de sonetos plagiados e péssimos, e sim uma história que o vento contou amanhã e que amanhã contou ao tempo, para ganhar uma rosa azul. Abro assim novo parênteses, dessa vez poético. Apenas uma coisa lhe peço. Ao julgar o soneto do Gato, pense o leitor na boa intenção a tanger a lira do Vate, deixando de lado a sua falta de vocação a habilidades literárias, não apenas com o manto contra o frio, cobria-se o Gato Malhado. Naquela manhã de lírica inspiração, cobria-se também com o manto do amor. A poesia não está somente nos versos, por vezes ela está no coração e é tamanha a ponto de não caber nas palavras. Parênteses poético. Soneto do amor, impossível, para minha adorada andorinha sinhá. A andorinha sinhá, a andorinha sinhou. A andorinha bateu asas e voou. Vida triste minha vida, não sei contar nem voar. Não tenho asas, nem penas, não sei soneto escrever. Muito a amo a andorinha, com ela quero casar. Mas a andorinha não quer, comigo casar não pode, porque sou gato malhado. Ai, gato malhado. Post-scriptum. Para dar ao leitor base concreta para um julgamento sem vacilações, abro em seguida outro parêntese, desta vez crítico. Pode o leitor estranhar que seja a história tão interrompida por parênteses, deixando-se o autor ficar no bem bom, quem sabe a dormir a sexta ou a namorar. Mas em verdade sai ganhando, pois, em lugar de enfatiar-se com tacanhas letras e fútil narrativa, ilustra-se lendo peça profunda devida à pena do eminente Sapo Cururu, membro da academia e do Instituto Crítico Universitário, professor de comunicação com mestre à palavra. Esse é o Sapo Cururu. Parênteses crítico. Escrito a pedido do autor, pelo Sapo Cururu, membro do Instituto. A peça poética em discussão é carente de ideias profundas e peca por inúmeros defeitos na forma. A linguagem não é escorreita. A construção gramatical não obedece aos cânones dos excelsos vates do passado. A métrica cujo rigor se impõe vê-se tratada a trancos a rima que deve buscar seja milionária ou paupérrima, nas apoucadas vezes em que nos dá o ar da sua graça, imperdoável, sobretudo, porém, o fato criminoso, evidenciando no primeiro quarteto do aludido soneto, de autoria do Gato Malhado, claro e clamoroso, plágio de inconveniente canção carnavalesca, que assim se escreve. A baratinha iá, a baratinha iô, a baratinha bateu asas e voou. O plagiário, a quem acaba de pegar pelas ouças para colocá-lo perante o tribunal, na opinião pública como ladrão que o é, que o dos mais reprobos por furtar ideias, não satisfeito em plagiar, fê-lo copiando versos de baixa extração, versos da população indigna. Se as forças do seu intelecto revelavam-se frágeis para conceber primorosa obra poética, então, pelo menos, plagiasse os grandes mestres, como, por exemplo, Homero, Dante, Virgílio, Milton ou Basílio de Magalhães. Sapo Cururu, doutor. Continuação da estação do outono. Voltando à estação do outono, o gato aqui, a coruja. Criticado, discutido e julgado, o soneto do Gato Malhado, voltamos à nossa história. O que equivale, aliás, a continuar com o soneto, pois não o citei por acaso, e sim porque ele teve de ver com o desenrolar dos acontecimentos. Passou assim nos últimos dias de verão, após aquela cena entre as andorinha e o gato, que teve uma longa conversa com a coruja. De todas as criaturas do parque, a coruja era a única que estimava o Gato Malhado. Como já foi dito, naquela noite, após o ocorrido, a andorinha não voltara. O gato tentou compreender, estava se passando com ela. Entre que sentimentos contraditórios se debatia, envolto em tristeza e solidão, resolveu ir conversar com a coruja. Esta acordava do seu sono de anciã, abria os olhos para a noite, e sua amiga querida. O gato sentou sobre um galho da jaqueira, ao lado da coruja, e falaram primeiro de coisas indiferentes, porém, a coruja, sendo adivinha, percebera o que trouxera o malhado até ali. Foi franca. Não só lhe contou as murmurações do parque, que puseram o gato quase louco de furor, como lhe deu, por fim, sua opinião. Amigo velho, não há o que fazer. Como pudesse imaginar que a andorinha viesse te aceitar como marido? Nunca houve caso, mesmo se ela te amasse. E quem te afirma que ela te ame?
Jamais poderia casar contigo. Desde que o mundo é mundo, as andorinhas é proibido casar com gatos. Essa proibição é mais do que uma lei que está plantada com fundas raízes no coração das andorinhas. Dizes que ela gosta de ti, que se dependesse da sua vontade, pode ser, acredito mesmo que sim. Mais forte que ela, porém, é a lei das andorinhas, porque está dentro dela desde o seu mais velho avô, desde a primeira andorinha, e para romper uma lei é preciso uma revolução, completou, balançando a cabeça. Aliás, era tão bom que acontecesse uma revoluçãozinha. Estamos necessitando. O gato malhado não disse nada, nem mesmo gostava da andorinha e que sonhara tê-la ao seu lado, no pedaço roto de veludo. Esquecera que as andorinhas dormem em ninhos sobre as árvores, enquanto os gatos eles dormem pelo chão, pelos trapos abandonados. Despediu-se da coruja, sem comentar. Suas palavras, chegando em casa, começou a escrever o célebre soneto. Em sua elaboração, levou toda a noite e parte da manhã seguinte. Tudo que conseguiu realizar foi a peça que foi julgada e condenada. Não obstante, naquele primeiro dia de outono, encontrou a andorinha e ela estava séria. Não sorria, não exibia a leve alegria de sempre, aquele ar de disponibilidade que era o seu maior encanto. Também o gato malhado não conseguia esconder a tristeza pesando-lhe no coração. As palavras da coruja. Andaram em silêncio, percorrendo lugares onde havia ido na primavera e no verão. Uma ou outra vez trocavam palavras soltas, mas tinha ambos o ar de quem quer evitar um assunto que se impõe. Chegou a hora da andorinha partir. O gato entregou-lhe o soneto. Ela voou. Muitas vezes voou a gentil cabecinha para vê-lo. Tinha lágrimas nos olhos. No dia seguinte, aí foi o dia mais longo do outono. Ela não apareceu. Inutilmente, ele rondou nas proximidades da árvore onde ela residia. Não a viu. Nessa noite, lembrou-se das murmurações do parque e então correu com o pato preto, meteu um susto quase mortal no papagaio, que rezava suas orações noturnas. Arranhou o focinho do cão dinamarquês, furtou ovos no galinheiro e, cúmulo da maldade, mas os furtou para comê-los. E sim, para largá-los no campo. O temor ao gato malhado voltou a habitar o parque e as murmurações ruidosas amorteceram-se em cochichos segredados. No terceiro dia do outono, o pombo-correio atirou-lhe de longe. Cadê coragem para aproximar-se? Uma carta. O gato a leu tantas vezes que até a aprendeu de memória. Uma carta triste e definitiva, enviada pela andorinha Sinhá. Uma andorinha não pode jamais casar com um gato. Dizia também que eles não deviam mais se encontrar. Em compensação, falava que jamais fora feliz, exceto no tempo em que vagabundeava com um gato malhado pelo parque. E terminava da sempre tua Sinhá. Ela tinha jurado não mais o ver, mas, como já disse, e agora repito, juramento de andorinha não merece confiança. Voltaram a passear pelo parque, a ir aos recantos que haviam descoberto durante a primavera. Só que agora quase não conversavam. Eram como invisíveis, cortina os separasse. Foi assim que passaram todo o outono, um tempo cinzento em que as árvores iam se despindo das folhas e o céu ia se despindo do azul. Como o gato malhado, voltara a ser temido e novamente vivia isolado de todos, sem conversar com ninguém, não sabia que na casa da andorinha trabalhavam 6 aranhas costureiras, se preparavam o enxoval da jovem noiva. O casamento do rouxinol para a andorinha Sinhá estava marcado para o começo do inverno. No derradeiro dia do outono, dia úmido e enevoado, percorrido por um vento que soluçava de frio, a andorinha quis ir a todos os lugares que haviam aprendido a amar na primavera e no verão. Estava estranhamente faladora e ruidosa, terna e cheia de dengue, e como se houvesse aberto de repente a cortina que separava do gato malhado, como se houvesse de súbito transposto, a distância entre eles tinha se delimitado. Era a mesma andorinha Sinhá da primavera e do verão, um pouco louca, e o gato malhado a contemplava comovido. Andaram até que a noite chegou, então ela lhe disse que aquela tinha sido a última vez que ia casar-se com o rouxinol, porque uma andorinha não pode casar-se com um gato. Como já o fizera certo dia, voou sobre ele num voo rasante, tocou-lhe com a asa esquerda. Era uma maneira de beijar. E ele não pôde, desta vez, ouvir o bater do pequeno coração da andorinha, tão fracos eram seus latidos. Pelos ares ela se foi, e não olhou para trás. A estação do inverno. Agora o inverno chegou, e o gato malhado tá bem triste aqui. Esse devia ser um capítulo longo, porque o começo do inverno foi um tempo de sofrimento. Mas por que falar de coisas tristes? Por que contar as maldades do gato malhado, cujos olhos andavam escuros e tão pardos? Disso falavam as cartas enviadas pelos habitantes do parque, cartas que o pombo-correio levava a outros parques distantes. As notícias chegaram até o longínquo esconderijo da cobra cascavel, e mesmo ela tremeu de medo. Dizia da maldade do gato
mas diziam também de sua solidão. Jamais o gato malhado voltara a dirigir a palavra a quem quer que fosse. Tão grande solidão chegou a comover a Rosa Chá, que confidenciou ao jasmineiro, seu recente amante. Coitado, vive tão sozinho, não tem nada no mundo. Enganava-se a Rosa Chá quando pensava que o gato malhado vivia solitário e não tinha nada no mundo. Bem ao contrário, ele tinha um mundo de recordações de doce momentos vividos, de lembranças alegres. Não vou dizer que fosse feliz e não sofresse. Soma, mas ainda não estava desesperado. Ainda se alimentava do que ela lhe havia dado antes. Triste, no entanto, porque a felicidade não pôde se alimentar apenas das recordações do passado. Necessita também dos sonhos do futuro. Um dia, de branco sol hibernal, realizou seu casamento da andorinha com o rouxinol. Houve grande festa, mesa de doces e champanha. O casamento civil foi em casa da noiva. O galo era o juiz e fez um discurso eloquente sobre as virtudes e que os deveres de uma boa esposa, especialmente sobre a fidelidade devida ao marido, da fidelidade do marido à esposa, ele não falou. Era maometano e não hipócrita. Todos sabem que o galo Dom Juan de Rhode Island possui um harém. O casamento religioso foi na Laranjeira, a linda capela do parque. O reverendo padre Urubu veio de um convento distante para celebrar a cerimônia. O papagaio serviu de sacristão e à noite embriagou-se. O sermão do Urubu foi comovente. A mãe da andorinha chorou muito no momento em que o cortejo nupcial, numa revoada, saía da capela. A andorinha viu o gato no seu canto. Não sei que jeito ela deu no voar, que conseguiu derrubar sobre ele uma pétala de rosa. Das rosas vermelhas do buquê de noiva, o gato colocou sobre o peito. Parecia uma gota de sangue. Para que essa história terminasse alegremente, o meu dever seria descrever a festa dada à noite pelos pais da andorinha Sinhá. Talvez mesmo contar algumas das anedotas com o que o papagaio divertiu os convidados. Tinham parecido todos os habitantes do parque, menos o gato malhado. A manhã descreveu a festa inteira, ao tempo, dando detalhes dos vestidos, das comilanças, da festa de doces, da ornamentação da sala, mas tudo isso o leitor pode imaginar a seu gosto. Com inteira independência, apenas direi que era maviosa a orquestra, os pássaros e que seu melodioso rumor chegava até o gato malhado. Solitário no parque, já não havia futuro com que alimentar seu sonho de amor impossível. Noite sem estrelas, a da festa do casamento da andorinha Sinhá. Apenas uma pétala vermelha sobre o coração, uma gota de sangue. A noite sem estrelas. E agora o gato está triste. A música doía-lhe no coração. Canção nupcial, para os noivos, para o gato malhado, canto funerário. Tomou da pétala da rosa, olhou mais uma vez. O parque coberto pelo inverno, saiu andando devagar. Conhece um lugar longínquo onde vivia pelo inverno. Saiu andando devagar, conhece um lugar longínquo onde vivia apenas a cobra cascavel, que ninguém aceita nos parques nem nas plantações. O gato tomou a direção dos estreitos caminhos que conduzem à encruzilhada do fim do mundo. Quando passou em frente à casa da festa, viu os noivos que saíam. A andorinha também ouviu e adivinhou o rumo dos seus passos. Qualquer coisa rolou então dos céus, sobre a pétala que o gato levava na mão. Sobre o vermelho de sangue da pétala da rosa brilhou a luz da lágrima da andorinha Sinhá. Iluminou o solitário caminho do gato malhado na noite sem estrelas. Aqui termina a história de que amanhã ouviu do vento e contou ao tempo, que lhe deu a prometida rosa azul em certos dias de primavera. Amanhã coloca sobre o luminoso vestido essa rosa das antigas cidades. E então se diz que faz uma esplêndida manhã toda azul. Amém, concluiu o papagaio. Direitos reservados, de tradução, reprodução e adaptação, 1937, Jorge Amado, no Rio Vermelho, Salvador, Bahia. Direitos dessa edição, ficha catalográfica. E chegamos ao fim. Esse livro foi composto por ilustrações de Arlindo Neto, diagramação, finalização por Mário Henrique Coelho e Renata Cunha, em papel pólen bold 90 gramas por metro, capa em papel poché 230 gramas por metro e nas fontes Cartoon, Emínio, Pro Regular e Italic. Com a duração de 3 doces estações, o provável romance entre as duas criaturas das profundezas do passado, no tempo em que os bichos falavam sobre as críticas sociais, as diferenças de idades dos dois amantes e as mudanças de caráter entre ambos para, enfim, esbarrar na cruel
e natural evidência escondida pela paixão inicial de que uma andorinha não pode jamais casar com gato. E não pode mesmo, onde já se viu, né? Uma andorinha com gato, um pássaro com felino, não dá muito certo. Bom, é isso. O que eu aprendi, né, que apesar que o gato retrata uma figura de mal, porque o gato come e se alimenta de passarinhos, né? Então ele tem uma fama de mal. Ele andando, só porque ele estava andando vamos dizer, com um ser do bem, que é a andorinha, ele começou a pegar os costumes dela, né? Então todo mundo começou até a duvidar, falando, como assim o gato também pode ficar do bem? Eu acredito que, dependendo da maneira, o convívio com a pessoa, se você convive com uma pessoa que é gente boa, gente do bem, e se você for uma pessoa totalmente ruim, você consegue mudar o seu jeito só de conviver com essa pessoa. E vice-versa, né? E vice-versa também. Sendo que é mais fácil o contrário acontecer, né? Você sendo uma pessoa gente boa, se você conviver com uma gente ruim, é mais fácil você virar uma pessoa ruim também, né? Porque é sempre mais fácil destruir do que construir. É essa lição que eu vi nessa história. Gostei muito e achei muito interessante. E eu gostei também pelo tema, né? Que é falando sobre casamento, né? Onde já se viu o casamento da andorinha, o gato malhado e a andorinha assim. Ah, que história, né? O gato aqui totalmente apaixonado pela andorinha assim. Ah, só que ela já estava prometida pelo um outro passarinho, o rouxinol. Bom, é isso aí então, pessoal. Vou ficando por aí então. Muito obrigado por ter me acompanhado nessa leitura do gato malhado e a andorinha assim. Ah. Beleza, então, pessoas, eu vou ficando por aí. Eu sou Edson De Luca. Um forte abraço para vocês e Deus abençoe sempre. E fui! Falou!